Otimizar o meu almoço, tá? Como assim otimizar? Eu fiz um pernil assado e esses dias, né? E eu particularmente faço um pernil assado muito bom, né? Mas dessa vez eu não tinha a bandejinha de alumínio, né, pra assar ele. Então ele não ficou muito suculento, porque eu botei pra assar num tabuleiro de antiaderente que eu tenho aqui em casa. Desculpa, gente, eu tô sempre olhando pra mim, não aqui pra vocês, mas eu vou me acostumar com isso, calma aí, espera. E aí eu coloquei nessa bandeja de antiaderente e não sei com vocês, né, se acontece isso, mas comigo sempre acontece isso. Eu não gosto muito. Gosto por um lado, porque é boa, né, pra lavar, é mais rápido, mais prática. Mas, pelo outro lado, pra assar as coisas, ela resseca muito, muito rápido mesmo, né? Você pode fazer uma marinada super boa, bem temperado, com bastante caldo, aí você põe pra assar, o caldo vai embora e a carne ou qualquer outra coisa fica muito seco. Então, meu pernil ficou seco dessa vez, porque eu não tinha o alumínio, até tenho, mas é muito grande pro pedaço que eu assei, então eu não coloquei. E aí meu marido achou um pouco seco, eu também achei, não ficou muito legal. Então o que que eu vou fazer? Vou pegar esse pedaço de pernil que sobrou e eu vou fazer um molhinho e vou fazer tipo um pernil na panela, tá?
e acompanha aqui comigo. Vou botar vocês aqui pra gente começar a cortar aqui as coisas. Cortar a cebola. Banda primeiro, que eu não sei se eu vou utilizar tudo. Olha o meu pequenininho ali passando. Depois eu apresento ele pra vocês. Ele adora ficar aqui na cozinha, ficar grudado em mim toda vez que eu tô aqui cozinhando, lavando. Aí fica grudado. Espero que ele não fique pedindo colo, né? Porque ele fica grudado pedindo colo. Mas ele tá ali mexendo no botão do forno. Eu tirei, tá? O botão. A gente tira o botão, quando a gente não tá usando o forno, a gente tira. E eu tirei. Mas ele gosta de ficar mexendo ali no pininho, mas não tem perigo não, tá bom? Sei nem se eu tô falando muito baixo. Eu vou usar bem pouquinho tempero, porque o pernil já era pequeno quando eu assei. Então a gente almoçou, jantou. E aí sobrou, né? E eu coloquei na geladeira. E aí, pra não fazer outra coisa, eu vou fazer essa daqui um pouco diferente. Vou otimizar esse pernil aqui pra gente almoçar. O almoço já tá tarde, já são 1h18. Mas não tem problema porque hoje é terça-feira. O meu marido trabalha de manhã e chega de tarde, né? Né, chegando, daqui a pouco ele deve estar chegando, chega duas e pouca, por aí. Então, o almoço do Theo eu já dei. E agora eu vou fazer o nosso. Só abaixar um pouquinho o volume dessa televisão, não ficar aparecendo no vídeo, né? Já que meu pichuquinho tá aqui perto de mim, não está assistindo. Vou levar vocês agora pro fogão. Aqui no fogo. Eu vou colocar um pouquinho de azeite. Vou refogar isso. Olha, gente, isso aqui é o pernil que eu fiz outro dia. Olha como é que ele tá bem seco, ó. Eu piquei ele, tá? E vou colocar aqui. Deixar ele aqui murchando um pouquinho, refogando e murchando. Aí quando murchar bem os temperinhos, eu vou jogar água e cozinhar um pouquinho. Não vou cozinhar muito, que ele já tá pronto, tá? Eu só tô fazendo um molhinho pra poder ficar um pouco mais molhadinho. Ele tá muito seco. Depois eu volto pra mostrar pra vocês.
O meu marido acabou de chegar, ele trouxe calabresa. Aí eu coloquei um pouquinho de calabresa aqui também, tá? Então tá ficando assim. Só vou esperar apurar um pouquinho mais e já desligo. Isso, gente, ó, ficou assim. Tô esquentando o feijão aqui. Já tinha uma farofinha aqui que eu já tinha feito, tá? O arroz tá aqui, que eu vou. A gente esquenta no micro-ondas, eu faço, né? E o que sobra eu boto no potinho, na geladeira e esquenta no micro-ondas. Aí tem uma saladinha aqui também que eu cortei. Oi, gente, eu vim finalizar o vídeo aqui com vocês, tá? Eu filmei bem rapidinho, saiu lavando a loucinha que tava lá na minha cozinha e preparando o restinho do almoço pra gente almoçar hoje, tá bom? Espero que vocês gostem e curtem, tá bom? Beijo!